Olá, meus amigos, amigas, estamos aqui na rodovia S010, no trecho que liga a Conceição da Barra até Itaúna. Uma obra que nós estamos fazendo pelo governo do estado. Estamos aqui com o prefeito Chicão, com o deputado Freitas, deputada Raquel. Temos aqui inaugurar um empreendimento e uma reforma e ampliação do centro de visitantes e de pesquisa do Parque de Itaúna. E estou aproveitando para fazer uma visita técnica à nossa obra. Essa obra vai facilitar muito o acesso a Itaúna, vai propiciar um fluxo maior de pessoas, né, turismo mais intenso, uma região linda, né, com preservação ambiental e com muita riqueza cultural. E é bom que a rodovia possa trazer mais pessoas, mas também é bom que as pessoas possam cuidar ainda mais dessa região. É o governo do estado presente aqui no desenvolvimento do estado e do norte do estado do Espírito Santo.